Galera, o vídeo que vocês vão ver aí agora é a venda que a gente fez ali do hangar do Pachola, tá? Ainda não é o meu tá 100% já. Vai sair vídeo no canal, um vídeo especial com todos os aviões. A gente vai fazer um esquema bem legal, vou montar um esquema bem legal com os meninos e os inscritos tudo pra gente vender o estoque aí do meu hangar, tá? E eu vou mostrar pra vocês e vou falar, inclusive, qual a melhor opção, que a gente fez testes, eu fiz contas, e eu vou falar pra vocês qual a melhor opção e tudo mais. Enfim, o outro vídeo vai ser mais completo, é isso que eu tô querendo dizer. E nesse aqui vocês vão ver uma venda diferente, né? Que provavelmente vai ser diferente do vídeo especial, porque as vendas, as missões, o objetivo que tu tem que fazer para vender ali o teu estoque é aleatório, né? Então provavelmente o meu será diferente. E esse aqui vai ficar de lição para vocês não fazerem igual a gente, tá? Não vendam seu estoque com sessão cheia. Não faça isso. Deu muito rage. Vocês vão ver aí. Assistam o vídeo. Espero que vocês curtam. Vão vender, mano. É a primeira vez, hein? Experiência, velho. Aí, de helicóptero. Peraí, vamos ver o que ele fala. Oi, ele confia muito no gajo, né? Olha ali, ó, veículo de entrega, meus amigos. Estão lá embaixo. A gente vai entrar em Hunters. São. Vou de helicóptero aqui com alguém. Hunter é o helicóptero, mano. Mas quiser ir de helicóptero aí, Eu não vem. comprei aqui. Tá muito longe? Tá ali no final da pista. Alan, tá fazendo jantar, meu. Que dia é com a C? Que dia é 1h25 da manhã? Porra. Bora, mano. Vai dar certo, hein? Vamos fazer essa entrega aí, hein? Da Dark Web, velho. Tipo, uns cara que comprou da Dark Web. Tipo, Deep Web. Duvido, estou longe, No final da pista mesmo. Estão aqui, Hunters. Eu acho que são três ou hein? Quer dizer, quatro. eu vou ter que conduzir um, né? Boa. Tem quantas pessoas aqui? E damos três. Temos Eu sou o cinco. cameraman. Como tá Cinco. a live? Eu sou o cameraman. Vem. Tu vem comigo. Cabe duas pessoas em cada Hunter. São três. Aí sim, velho. No estilo GTA San Andreas. Então, mas falta um, né? Tá chegando um moço aqui, ó. O matador vai em um. Que ele manja. Ou então ele vai de escolta. Vem aqui comigo, Pachola. É, Tuga. Vai o Neto já aí fugir? Ah, tanto faz. Ah, Neto vai pra outro. O Neto sabe pilotar. Vem comigo. Precisa que alguém entre no outro, viu? Pachola, vai no outro, Pachola. Vai. Pra eliminar a gente lá no local de entrega lá. Olha, pela vez estamos a fazer isto, é? A entregar suplementos, é? A vender, quer dizer. Bora, controle, liga, caramba. Vamos ver quanto dinheiro é que tem. É que dá. Deu 500 mil, não foi, Pachola? Foi. Mas lembrando, 500 É mil. tipo banca, não? Banca dá Sim, mais. banca dá mais. Mas é aquela questão. Aí são vários tipos de produtos que você pode Tem? roubar. Narcótico dá mais dinheiro, produto químico dá mais dinheiro. Que foste vender agora, pessoal? Tudo, ele vendeu tudo. Aí por isso que Tudo, mas deu. deixou. Sim. É por isso que deu esse valor. Se você comprar, por exemplo, pegar, roubar só narcóticos, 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 provavelmente deve dar bem mais que isso. Esse dinheiro aí é a média. Vamos colocar assim. Tens de testar por aí, pois. Vai testando é que vai dar mais. Sim, isso aí eu vou testando. Aí o galera. Leva Tuga, tu 3 pode tiros, 3 atirar tiros aí, depois. mano. Atira aí. Coloquei pra trás lá. Tá, volta. Tá. Tá conseguindo de boa aí, Tuga?
Tem uns caras aqui também entregando. Já, já, aqui já foi. Dá uma volta, falta um. Onde é que tá o lugar? Só falta mais um. Cuidado pros caras não se bater a gente aqui. Vamos, só falta mais um. Já foi. Já foi. Entregue no ponto de entrega. Tipo, eu tava dizendo, o gás lava. Vai dois um de dias. Cada vez. Tá, tô indo. O gás lava 2 dias pra encher. Pra vender, lava uma vez só, tá visto? Soltei a carga. Soltou todo mundo? Pera aí. Peço aqueles caranhas de água, de incêndio, pro estilo. Sim. Pronto. Pronto, vamos pro outro. Aí sim, da hora. Não é separado, né, Pachola? É junto, mano. É junto. Bicho. Gostei, hein? Gostei disso aqui, velho. Gostei, achei elegante, achei favorável, achei tranquilo. Vamos lá. Vamos eliminar o próximo ali, entregador. São 15. Mas a gente vai fazer 4 entregas, Tuga. Porque eu tenho 4 aqui comigo. Vamos nessa, Vanessa. Vamos nessa, Vanessa. Nossa, essa piada velha pra caramba. Olha, aqui a live aqui é maluca. É, mano. Matador tá aí, ó. Só na ajuda. Que brutalidade. Só no help. Não é matador, não. Isso é outra pessoa que tá aqui. Quem é que tá aqui? Mas é amigo. Mas ele é amigo. É matador? É, é um matador. Não, o matador tá na organização. Ele tá do lado aqui, ó. Ele é esse aí, é outro. Mas ele é amigo. O veículo foi destruído. Eu, João. Oxente. Ele estragou o dele? Onde é que tá? Matador só tá ali na retaguarda, mano. Tá aqui do lado. Onde é ali, ó, Tuga? Já pode ir atirando, mano. Vou dar a volta aqui. Tá atirando, Tuga? Tô. Não tá tão lento? Tá tão da bugs que não consigo estar. Fazer um de cada vez, né? É, a gente tá derrubando primeiro os caras. Vai, ainda falta um, onde é que tá? Tá ali. Cuidado pra não se bater, gente. Já vi. É meu. Esse é meu. Otário. Já vai eu, hein? Entreguei o primeiro. Vazei. Pronto. Já entregaste? Entreguei já. Outra. Já soltei. Já entregaram outro, né? Tu entregou. Vai pra chola. Já vai. Vamos sempre nessa mesma ordem, mano. Isso que é equipe, cara. Isso que é sincronia. Não precisa nem se comunicar. A galera já sabe a ordem das paradas aqui, mano. Não ordem de prioridade, mas de organização pra não dar cagada, né? Pronto, a gente tem indo pra mais uma. Que é aqui. Bora perto. Aí, segue aí. Pra onde vai? Pro outro lado. É aqui na... Oxe, no... em cima do galpão da Meriwether. É não, é não, é não. É? Alan, quem é sua promessa? Quem tá jogando míssil na gente, Tuga? Oi. Tem míssil, caramba! Míssil! Ah, tem um jato. Tem um jato, ele quase me derrubou! Derruba ele! Ah, já foi, eu estou lá já, já tô com o trelo. Tá. Nossa, mano. Foi por um tris agora. E já foi. Nossa, véi. Dá uma volta pra ir.
O helicóptero tá fumaçando, mano. O abatedor Vitor ali pra ajudar, né? Ele tava, ele derrubou. Foi ele que derrubou, não fui eu, não. Eu ainda travei mirando ele, mas eu não derrubei, não. Tem um cara de RPG. Ele é meu. Filha da mãe. Só tem mais um. Mano, já era o helicóptero. Já era o helicóptero. Não, véi. Não, não. Oh, shit. Ah, não, Pachola. Puta merda, véi. Jato, filha de uma mãe. Basta morrer um, já não se pode morrer, é? Não pode, já era. Tava no avião. Eu não sabia que ia vir jato militar, mano. Quando eu vi, foi uns tiros em cima de mim. Ah, deu nem tempo de reagir. Eles ainda podem, então. Não, a gente não. Só eles. A gente já era. A gente morreu aqui. Perdi um carro. Vamos dar pro hangar, então. O helicóptero. Tem que entregar agora Neto e Pachola. Cuidado que vai vir míssil da próxima, viu? A gente não sabia. Foi surpresa, mano. Desculpa, Pachola. Desculpa, mano. Quando eu vi... Ah, então acontece. Tô vendo outro jato. Ai! Matador caiu. Agora lascou, gente. Pra vocês. Que matador caiu. Tem um jato aí. Eu vou pedir um Hydra. Ele vem ali. Cuidado. Ele não vai atrás da gente, não, mano. Ele vai atrás dos caras que... Isso, Neto. Isso, Neto. Deixa aí com tu, Neto. Neto saiu da sessão. O que houve? Bora, Pri. Por que, Neto? Neto saiu da sessão. Bora. O que houve com o Neto, mano? Não entendi. Tá lá. Ó, o... Pega ele! Fia da mãe! Tu é meu! Tu é meu, seu jato, fia da mãe! Derrubou? Derrubou não, Tuga? Eu tô te parando. Tá. Tu é meu, fia da mãe! Dá a volta, Pri. Tô dando. Nossa, véi! Filha da mãe, ele é louco, mano! Tá debaixo de ti. Cadê ele? Não tô vendo. Aqui na frente, ó. A gente tem que derrubar esse jato, mano. Ele tá lá, ó, dando a volta. Ah, daí! Razu! Vamos. Tá, tu estás a tirar, Pri. Fui eu. Só passa perto, hein? Lá vem outro, puta merda! Pachola, quando tu entregar o teu, tu avisa, vi? Ah, o pior que eu que tenho que entregar também, né? Pra ir pra próxima. O gás não morre. Derrubem, matem aí tudo aí primeiro. Elimina os inimigos aí, vocês. Tá atrás de ti, vira, Pri. Cadê ele? Tá, volta. Tá aí, tô frente. Tá aí, mas aí, tá lá o fundo. Tô vendo. Tava longe. Nossa, mano, que bagulho vai, tenso. Vai. Entrega lá, tu, vai entregando. Não, não, eles têm que derrotar lá, ó. A Pachola tá derrotando os inimigos ainda. Tô com medo de virar as costas e ele... Eu tô indo, vamos. Ah, chegou o matador, O matador tá ali de jato. Morreu já, mano. Vai. Pior que esse Hunter é lento pra caramba, velho. Já tá lento ali. Que coisa tão agreste, hein? Eu disse que era difícil, Ai, velho. Tô suando, mano. Tô suando de tensa que eu tô.
Não posso perder mais esse, mano. Vamos conseguir juntos. Fica ligado aí, Tuga. Fica ligado. Onde é esse lugar, hein, Pachola? Lá no final do mapa, é? Ó, oh, outro, Tuga! Outro, Tuga! Tira, Tuga! E a gente encontra, não é hipótese? Como é que acho que tira por aí? Vim atrás de mim? Atrás da gente? Não, um play matou. Tô vendo nada, meu. Filho da puta.